Olha, o diferencial começa pelo nosso tema, que é uma grande homenagem a um pernambucano de Caruaru, Carlos Fernando, um compositor brilhante, que na década de 70 e 80 ele trouxe assim uma espécie de uma revolução no frevo, né? Uma renovação total, não apenas no ritmo, no conteúdo musical das letras, mas também trazendo artistas que normalmente não cantavam frevo, como Chico Buarque, o próprio Caetano Veloso e outros artistas também que estavam iniciando, mas que com os frevos de Carlos Fernando conseguiram se projetar cada vez mais. Alceu Valença, Elba Ramalho, o próprio Lenine. Então essa é a maior novidade. Nós pretendemos fazer uma provocação para que os compositores, os músicos, os cantores façam uma nova revolução, uma nova modificação, modernização do frevo, e principalmente para atingir a turma mais jovem, né? Porque são os jovens aí de 15 até 30, 30 e poucos anos que de fato geram as novas, produzem as novas gerações de artistas, de compositores, e que dá força para isso aí. Além das alegorias que o Galo vai trazer, 6 alegorias, duas são bastante diferentes, os clarins e as trombetas, como já falamos, é uma novidade, porque ele saiu no chão, vão sair no carro agora fantasiados de mosqueteiros, e também uma alegoria que nós estamos chamando de Leões do Norte, uma homenagem a 3 grandes figuras de Pernambuco, né, que representam a força do pernambucano, que é Luiz Gonzaga, representando a música nordestina, o Ariano Suassuna, representando a literatura e dramaturgia nossa, e o Eduardo Campos, que sempre foi um grande folião do Galo da Madrugada e sempre apoiou a cultura pernambucana, e eu acho que ele também representa assim o espírito de luta, de liderança que Pernambuco sempre teve. São 6 alegorias, né? Duas a mais do que no ano passado. Isso significa o quê? Um pouco mais de tempo, o Galo aumenta, vai ter um percurso novo? O que é que na prática isso representa? Não, o percurso será o mesmo, terá uma pequena modificação apenas na entrada da Guararapes, em vez de pegarmos a faixa à esquerda, que tinha uma curva bastante complicada, né? Ali apertada, mas com esse trabalho junto com a Prefeitura do Recife, a CTTU, a polícia, a curva foi ampliada até por conta desse transporte novo aí do BRT. Né? Então, isso facilitou, então nós vamos entrar na faixa da Guararapes, que representa a mão do trânsito hoje. Né? Isso vai facilitar, e no fim da Guararapes entramos à direita na Rua do Sol e tocamos na Rua do Sol até determinado ponto, onde começa a dispersão do Galo da Madrugada na Praça da República, Rua do Imperador, e é isso aí. Então, o percurso é o mesmo, vamos seguir no mesmo tempo, apesar de termos ampliado 2 carros alegóricos, mas um deles representava os clarins que já andavam a pé, vão andar talvez até um pouco mais rápido, e o outro também dá para andar sem maiores problemas, vamos cumprir o horário estabelecido para que o último trio saia da Guararapes, entrando na Rua do Sol, por volta das 18h30.